Este é Luiz Meoni Ferreira da Silva, de 35 anos. Ele foi raptado de casa na terça-feira passada em Cruz do Espírito Santo. A família está simplesmente desesperada. Um irmão acredita que ele não esteja mais vivo e faz um apelo para que os criminosos indiquem o local onde o corpo possa estar, como mostra o repórter David Martins. São dias de desespero de familiares que não sabem onde está o Luiz Meoni Ferreira da Silva, de 35 anos. Ele foi levado à força de casa por criminosos na última terça-feira. O caso aconteceu lá na cidade de Cruz do Espírito Santo. Nós estamos todos desesperados, querendo saber se ele está morto, se ele está vivo, por favor, porque é uma mãe que está sofrendo, a minha esposa que está sofrendo desesperadamente, que se ele estiver morto, dê o corpo para ter um enterro digno, porque ele não é uma pessoa errada, é uma pessoa do bem, uma pessoa trabalhadeira, entendeu? Apenas que do visto, rapaz, que ele faz isso aí, ele passa 2, 3 anos tudo bem, depois ele vai e se desespera na droga. O vício dele é no crack. Isso, mas sempre nós se esforçou, pagou a dívida dele, eu mesmo já paguei, já gastei muito dinheiro com dívida de droga dele, entendeu? A mãe dele agora há pouco também pagou. Nós só queremos só uma notícia, que chegue, fale alguma coisa, se ele tiver morto, entregue o corpo para aliviar o coração da mãe, da minha esposa, do meu filho, que tem 12 anos. Tá agoniado também, sentindo a falta do tio, né? Estou desesperado. Se ele estiver vivo, libere ele. Se for dívida, nós paga, entendeu? Nós faz um esforço e paga, mas ele é uma pessoa do bem. Ele, apesar desse vício na droga, ele é uma pessoa de bom comportamento. Todas as pessoas gostam dele, ele não tem inimizade com ninguém, entendeu? Agora há pouco a mãe dele pagou um curso de vigilante para ele. Terminou o curso? Terminou o curso, foi concluído. Minha gente, a droga é destruidora, né? Que situação dessa família, já trabalhando com a possibilidade dele não estar nem mais vivo, ou seja, pedindo aos prováveis algozes que indiquem pelo menos onde o corpo está para que a família possa fazer um enterro digno, então, do seu parente desaparecido.